Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Adriele e hoje eu vou contar para vocês o caso de Anastácia Kriegel. Anastácia Kriegel nasceu no dia 18 de fevereiro de 2004 em Novokuznetsk, na Rússia. Não se tem informações sobre os seus pais biológicos. O que se sabe é que ela foi colocada em um orfanato logo após o seu nascimento. E aos 2 anos de idade, em 2006, ela foi adotada pela irlandesa Geraldine Kriegel e o seu marido francês, Patrick Kriegel. Eles moravam em Lucan, na Irlanda, e após a adoção ser concluída, a criança foi morar lá com eles. Apesar disso, seus pais adotivos tentaram garantir que ela continuasse com conexões com a cultura russa. Uma dessas formas era manter o seu primeiro nome de nascença. Ainda bem criança, a Anastácia enfrentou sérios problemas de saúde. Ela teve que fazer uma cirurgia para retirar um tumor do seu ouvido direito. Isso a deixou com a audição bem prejudicada. E ela também sofria de problemas de visão. Na escola, ela tentou fazer amigos, mas devido às suas diferenças, as outras crianças não se aproximavam dela com boas intenções. A maioria dessas crianças queriam apenas fazer bullying com ela. Em um certo momento, a Anastácia foi suspensa por alguns dias das aulas, porque ela tinha pintado um olho roxo nela mesma. Como os seus pais sabiam sobre o bullying que ela estava passando na escola, na época eles acreditaram que isso era a forma dela expressar a dor que ela estava sentindo. Seus pais sempre tentavam fazer com que os dias dela fossem mais leves. Eles se divertiam em família, viam filmes, passeavam em parques. Eles até a levaram para fazer aconselhamento com profissionais, na esperança de que ela pudesse se abrir e contar mais sobre os seus problemas. Mas mesmo assim, ela ainda se sentia muito mal por dentro. No dia 14 de maio de 2018, a Anastácia, que a essa altura estava com 14 anos de idade, foi a uma sessão de aconselhamento e depois voltou para sua casa. Por volta das 16h55, um garoto que vamos identificá-lo aqui como Garoto B, tocou a campainha da casa dela. O pai dela, o Pedro, que foi quem atendeu a porta. Assim que esse garoto disse, né, que queria falar com a Anastácia, ele foi chamá-la. No primeiro momento, a Anastácia ficou um pouco confusa, porque ela não era amiga desse tal Garoto B. Mas mesmo assim, ela foi ver o que ele queria. Ela conversou com ele um pouco ali na porta da casa dela mesmo, e depois ela foi até o seu quarto para poder pegar um casaco. Ela então disse ao seu pai que iria dar apenas uma volta com esse tal Garoto B e que não demoraria. O Patrick não questionou. Ele até ficou feliz pela sua filha ter, enfim, um amigo. Ele acreditou que eles fossem dar apenas uma volta no quarteirão e logo logo ela estaria em casa. Mas infelizmente, ela não voltou. Um tempo depois, a Geraldine chegou na casa da família, porque quando a sua filha saiu, ela estava trabalhando. Ela então perguntou para o seu marido, né, onde a filha do casal estava. E o Patrick respondeu que ela havia saído para dar uma volta com um coleguinha. A Geraldine também achou isso muito estranho, porque a Anastácia era muito próxima dela e ela não sabia sobre essa amizade. Ela nunca tinha comentado sobre esse Garoto B para sua mãe. Já preocupada, né, com toda essa situação, a Geraldine liga algumas vezes para o celular da sua filha. Mas como ela não atende, o casal decide ir até uma delegacia para poder comunicar o desaparecimento dela. Rapidamente, as buscas pela criança começaram. Mas até então, a única informação que os policiais tinham é que ela tinha desaparecido depois de ter saído com esse tal Garoto B. Os policiais conversaram com esse garoto, mas ele disse que não sabia onde a Anastácia estava. Ele confirmou que no dia em que ela desapareceu, ele esteve na casa dela chamando ela para dar uma volta. Eles teriam ido até um parque bem próximo, né, da casa dela,
e depois ela teria decidido voltar para sua casa sozinha. No dia 17 de maio de 2018, 3 dias após esse desaparecimento, alguns policiais que estavam ajudando nas buscas pela Anastácia encontraram o corpo de uma criança em uma fazenda abandonada do século XIX, em uma cidade de nome Cold Blow, localizada a cerca de 30 minutos da casa da família Kriegel. Infelizmente, esse corpo foi identificado, sim, como sendo o da criança desaparecida. O corpo estava nu e com uma fita adesiva azul em volta do seu pescoço. Nessa fazenda também foram encontrados vários pedaços de madeira com sinais de sangue. Esses objetos foram levados para análise e o corpo foi levado para fazerem uma autópsia. Nele haviam 50 áreas de lesões e sinais de que o corpo tinha sido violado. A causa da morte foi identificada como sendo um trauma na cabeça e no pescoço, provavelmente causado com os pedaços de madeira encontrados na fazenda. A única pista que os policiais tinham era o tal garoto B. Ele, na época, tinha apenas 13 anos de idade, e é justamente por isso que o nome dele não foi divulgado. Ele foi levado para interrogatório. No início, ele negou ter feito mal à Anastácia, porém foram chamados profissionais para falar com crianças, para tentar ganhar a confiança dele e, quem sabe, ele pudesse contar o que realmente tinha acontecido naquela fazenda. Porém, ele mudava muito a sua história, e isso apenas mostrava que os policiais não podiam confiar no que ele dizia. Esse interrogatório virou à noite. Como a lei da criança proíbe que crianças suspeitas de cometer algum crime sejam detidas em celas, os policiais colocaram roupas de cama em um escritório na delegacia para que esse garoto passasse a noite lá. A delegacia também foi fechada para outros prisioneiros, para garantir que o garoto não entrasse em contato com outros adultos. Durante essa noite, o garoto B teve tempo suficiente para pensar no que tinha realmente acontecido. E na manhã seguinte, os policiais mostraram para ele a fita que estava no pescoço da Anastácia. E imediatamente ele colocou a mão na cabeça e começou a dizer o nome de um outro garoto, que ficou conhecido como o garoto A, porque na época ele também tinha apenas 13 anos de idade. O garoto B então disse aos policiais que no dia em que Anastácia desapareceu, ele realmente tinha ido até a casa dela, mas isso ele fez a pedido do garoto A. Ele disse a Anastácia que o tal garoto A tinha achado ela bonita e queria conhecê-la melhor, e que ele estaria a esperando na fazenda abandonada. A Anastácia teria ficado muito animada, porque ela também tinha um certo interesse nesse garoto. Apesar deles não serem amigos, muito pelo contrário, os dois garotos eram algumas das pessoas que faziam bullying com ela. O garoto B, então, teria a acompanhado até essa fazenda, e depois teria ido para sua casa, deixando a Anastácia e o garoto A sozinhos lá. O garoto A então foi levado para interrogatório, mas ele negava ter feito qualquer mal à Anastácia. Por ser menor de idade, ele não falou muito. O porta-voz dele era o seu advogado. O percurso entre a casa da família Kriegel até a fazenda abandonada era monitorada por câmeras de vigilância. Os policiais então resgataram essas imagens para tentar confirmar a história do garoto B, porque como ele tinha mentido, né, no início do seu interrogatório, ninguém estava acreditando 100% nele. Mais de 700 horas de imagens das câmeras de vigilância foram analisadas. Dessa forma, foi possível comprovar que os dois garotos estavam na fazenda juntamente com a Anastácia. Eles teriam saído de lá juntos e não como o garoto B tinha contado. Ao ser confrontado, ele mudou a sua história novamente, alterando o final. Ele disse dessa vez que quando o garoto A começou a atacar a jovem, ele se virou para um canto e ficou parado lá, esperando tudo acabar. Apesar de não ser possível confirmar como tudo realmente aconteceu dentro da fazenda, claramente os garotos que haviam cometido esse crime. Dessa forma,
No dia 29 de abril de 2019, eles foram acusados de terem tirado a vida da Anastácia. O garoto A também foi acusado de agressão agravada, pois encontraram evidências no corpo da vítima de que ele tinha a violado. Essas acusações acarretariam pena de prisão perpétua para adultos, mas essas penas não são obrigatórias quando os acusados são crianças. Após o júri deliberar por 14 horas, no dia 18 de junho, foi solicitada uma avaliação psicológica deles. Por isso, eles ficaram em um campo de detenção infantil em Oberstdorf, até que esses resultados saíssem. A sentença final deles foi divulgada no dia 5 de novembro de 2019. O garoto A foi condenado à prisão perpétua. Porém, após 12 anos, a sua sentença poderá ser revisada. Além disso, ele foi condenado a 12 anos de prisão por agressão sexual agravada. O garoto B foi condenado a 15 anos de prisão. Isso porque no corpo da vítima não foi encontrado o DNA dele. O júri aparentemente acreditou que ele realmente não participou da agressão contra a Anastácia. Ele realmente teria ficado em um canto da fazenda esperando com que tudo acabasse. E essa sentença poderá ser revisada após 8 anos. Eles foram os mais jovens na história da República da Irlanda a serem acusados de um crime tão bárbaro. Atualmente, eles estão em um centro de detenção em Dublin e, após completarem 18 anos de idade, eles serão transferidos para uma prisão de adultos. Várias postagens apareceram em plataformas de mídia social na época, onde a identidade dos garotos foram divulgadas. Porém, uma ordem judicial fez com que todas essas reportagens saíssem do ar. Justamente por isso, não foi possível apresentar as identidades deles aqui no vídeo. Após os garotos cumprirem suas sentenças, eles receberão identidades novas e poderão seguir com as suas vidas. Apenas a família da vítima e as famílias deles saberão quem realmente eles são. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam desse caso, se vocês acharam essas sentenças realmente justas, né, com a possibilidade de serem revisadas no futuro, se vocês concordam também sobre essa questão da identidade deles serem ocultas após, né, cumprirem as suas penas, eles receberem novas identidades e viverem a vida, né, deles como se nada tivesse acontecido. Sobre a Anastácia, me dói pensar tudo o que ela passou. Ela foi muito ingênua em aceitar ir até a fazenda com esse garoto B. Mas ela só aceitou porque era uma criança de bom coração. E eu acredito que ela só queria ter amigos. Ela jamais iria imaginar que esses garotos fossem fazer algum mal a ela. Ela acreditou nesse garoto e, infelizmente, foi levada para uma emboscada. Apesar dela ter sido colocada em um orfanato, ela teve a sorte de encontrar uma boa família para cuidar dela. Eles faziam de tudo para ela, mas, infelizmente, eles não conseguiram protegê-la do bullying e desses garotos. Bom, queria que vocês me entendessem, né? Eu tentei deixar o caso, deixar o vídeo, né, o mais claro possível, porque eu sei que ficar falando garoto A, garoto B é um pouco confuso e um pouco chato também. Mas essa foi a única forma de identificá-los e de separá-los, né, para que vocês pudessem entender esse caso. Espero que tenham gostado de mais esse vídeo aqui no canal. Se ainda não é inscrito, não se esqueçam de se inscreverem, de deixar o like e compartilhar com mais pessoas que também gostam desse tipo de conteúdo. Se ainda não me seguem nas redes sociais, me sigam, tá? Vai estar tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. E até o próximo. Tchau!